Sério mesmo, levanta essa bundinha daí, vai, ó. Dá um abraço, seu amigão. Já me sujaram o paletó, não vai sujar toda vez que eu venho, você tá de novo, tiozão. Agora tem que estar, tá chegando o fim do ano. Eu tô felizão. Vamos sentar, Eu tô feliz. Graças a Deus, qual é o motivo? Ah, mano, acabou o ano, né, tiozão? Continua tudo igual. Mas eu vou falar. Vou falar sem medo. 2013 foi o melhor ano da minha vida, tiozão. Sai, mano. Isso aqui. Sai, mano. Não leva mal. Mas nós vamos entrar em 2017. Tá, mas 2013 foi melhor pra mim mesmo. Eu prefiro. Foi melhor por quê? Porque foi o ano que a gente se conhecemos. Que nós nos conhecemos. Foi o que eu acabei de falar, ô Gagá. Ô, tiozão. Pensa, tiozão. De lá pra cá. Dá um abraço. Pensa. Olha quantas coisas. De lá pra cá, tiozão. Olha quantas conversas nós tivemos. Quantos assuntos. Quantos desentendimentos, mano. Eu nunca tive desentendimento com você. Não. Desentendimento, tiozão. Tudo que eu falava você não entendia, mano. Entendeu? Mas normal. Normal, porque você é velho. Velho assim mesmo, mano. Velho demora pra entender as coisas, mas nós temos que respeitar os velhos. Nós temos que dar valor. Sabe por quê? Porque os velhos de amanhã é os jovens de hoje, entendeu? Tem que dar valor pros velhos. Vocês estão velhos também pra vocês. Valor, né, mano? Tô falando sério, mano. Fala pros velhos, mano. Já tem o futuro. Eu, como jovem, eu vou falar. Eu não quero ficar velho. Não quero nada. Mas, se for pra ficar velho, eu quero ficar velho que nem você, tiozão. Obrigado. Você é um exemplo pra mim, tiozão. Eu se espelho em você, a vizinha mesmo. Obrigado. Por que que eu tô falando isso? Porque esse cara aqui, esse velho aqui, esse velho, é o cara que eu conheço, que foi a única pessoa que viveu a vida sentada nesse banco, lendo um único jornal, o mesmo jornal, a vida inteira, mano. Esse cara merece. Esse cara aqui, ó. Olha, ó. Vou ver a data aqui, ó. 1900 Guaraná com rolha. Aqui, ó.